E fala aí pessoal, beleza com vocês? Sejam bem-vindos a mais um gameplay da nossa saga em Codeman. Estou gravando aqui, tarde da night, porque acabou os vídeos pra lançar, mano. Então a gente vai lá pra Fortaleza, próximo mapa. E só aí, a rua fazendo barulho, tarde da noite, e tamo aí, mano. Eu acabei de comer, tô bem alimentado, tô gostoso pra jogar, mano. Então, falando desse vídeo aqui, talvez ele vá ser muito longo, porque essa área não tem tantas cutscenes assim. Graças a Deus. Mas ainda. Ai, o cara que caí aí, mano. Tá, não tem. Beleza. Teremos tanta cutscene assim. Mas. Caralho, Yu, o vídeo mal começou, não deu nem um minuto. Vai dar agora um minuto. E tu não. Cala a boca, mulher! Porra, velho! Para de falar! Então teremos um boss aqui. Meu Deus, mano. Ai, que mulher chata, velho. Eu acho que hoje eu tô desgostoso com a Yu, talvez. Acho que hoje eu tô pegando o pé dela. Temos um cavaleiro do Midas. Ai! Mano, faz tempo que eu não jogo com o Codeman, vou falar bem a verdade pra vocês. Eu ando jogando Far Cry 2, mano. Tô matando a saudade. Aí a minha câmera tá querendo parar de funcionar. Gostoso! Filha da puta! Olha! Ela bugou. Alô? Eu acho. Ai, mano. Meu setup é o setup mais mulambo assim. E mesmo assim, pelo menos eu consigo jogar jogos de lançamento. E eu agradeço muito. Sou muito grato a isso na minha vida. Pelo menos. Ok, não lembro o que eu tava falando. Tava puto com a Yu. Então aqui vamos ter Cavaleiros do Mido, porque estamos no rastro do viado. Puta vida. O gordão tá brabo. Cara, eu não tô conseguindo dar backstab. Ui, gostei. Jogou muito. Eu não sei se eu posso melhorar nossa arma e tal. Enfim. E vamos enfrentar um boss. Esse boss é o único boss duplo do jogo todo. Quer dizer, tem a outra versão dele lá nas profundezas, mas já chegamos ao consenso de que eu não vou fazer as profundezas por simplesmente levar muito tempo. Enfim, vão ser dois boss e. Agora que eu cheguei a comentar da versão deles nas profundezas, eles fazem uma referência ao Ornstein e o Smaug, mano, do Dark Souls 1. Exatamente, quando um morre, o outro absorve o poder. E tipo, eles não fazem isso aqui na campanha, mas lá nas profundezas eles fazem isso. É bem interessante. É, e ruim pro jogador, porque os caras ficam apelando pra caralho, mano. E, tipo, a única coisa que eu gosto pra caralho, tipo, é a minha boss fight favorita, esses boss duplo, apesar de ser chato pra cacete, é. Mas toca minha música favorita, velho. E eu não lembro como é que era o nome dela, acho que era Passion. Passion of Tear? Não lembro. Esqueci o nome dessa porra. E é só isso. Cara, olha. Puta que pariu, mano. Deixa eu resolver essa câmera que eu tô ficando puto. Quase todo vídeo, né? Tá, não vou falar que todo vídeo, mas. Como eu fico desgostoso com isso. Meu Deus, eu tenho que correr essa parte aqui. Desviado. Então, falando do boss duplo, é difícil pra cacete. Mas até que estamos se saindo bem com os boss do jogo. Esses boss que a gente vai enfrentar não são sucessores. Mas talvez nesse vídeo a gente vai enfrentar dois boss, mano. Quer dizer, dois boss seguidos e depois mais um outro. Isso se tudo ocorrer bem na minha vida aqui. Mas claro, estamos explorando o mapa. Se não me engano, pra cá a gente pega uma melhoria na nossa cura. Porra, a câmera. Eu já expliquei pra vocês que o. Ah, mano. Esse software. O cara. Eita, pô! Esse drive da Logitech. Drive não, esse software de gravação na nova versão dele. Fica piscando os negócios que eu não tenho recurso suficiente pra executar na configuração. Ih, rapaz, o cara é brabo aqui! Que eu não tenho os recursos suficientes pra executar a resolução que tá gravando, tá ligado? Sendo que não faz sentido.
tá gravando tudo certinho. E fica aparecendo essa porra na tela toda hora e fica meio que piscando a tela, tá ligado? No vídeo eu acho que não fica piscando, eu não sei. Aí. Aí eu fico achando que a câmera parou de funcionar, mano. Ai, mano. E do nada uns pingos de água estão caindo na minha janela aqui, velho. Tô num barulho bizarro. Esse é o Satanás aqui. Ou talvez eu possa ter um fã. Um fã stalker, e ele está com o rosto grudado aqui na janela, me ouvindo. E você é broxa, hein, cara? Falei mesmo. Coveiro, autista, falando coisas aleatórias. Lembra que eu tava falando das passivas? Saiu um macaco, é brabo. Eu tava falando das passivas, da build que eu tô usando no meu personagem principal e tal. Toda hora eu tô falando nesse assunto. Eu sei, tá chato. Então, na... Ah, câmera... Qual é o problema da minha câmera? Filha da puta! Vai se fuder, mano. Eu acho que eu vou gravar sem fazer esquema. Se ela parar de gravar, eu vou mexer ali no cabo. Eu não... Não tô nem aí mais pra isso. Um vestígio. A gente não tá bem indo a trazer vestígios. Aqui acho que é o guerreiro, mano. Cara, o código do guerreiro, ele dá muito... Eu não sei se ele dá muito dano ou é muito HP, mas ele é bom também pra build pesado. É o segundo código de sangue que eu uso no meu char principal, porque às vezes eu mudo pra minha build de farm ou build de rush, tipo, eu gasto menos vigor pra correr e tal. Aí eu tenho uma build a parte pra isso. Enfim, é interessante. Interessante pra build pesado. Tô olhando aqui, vamos trazer. Eita. Tá, eu tava falando de boss. Ih, caralho. Tá falando de boss? Eu não sei o que eu tava falando, mas. Bom, assunto, coveiro. Tem algo a dizer hoje? Tem algo muito bacana? Ah, ok. Acho que tem mob aqui pendurado. Ah, não. É só cenário. Eu peguei um. Ruínas nebulosas. Talvez eu faça uma live fazendo os mapas das profundezas desse char. Interessante, final de semana. Talvez eu vá fazer antes do final de semana. Tá. É, né? Eu tô jogando... Cara... Tá. Lembrei um assunto muito bacana pra falar hoje. Não é bem bacana porque é meio bad pra mim. Basicamente, hoje eu acordei às 10 da manhã. Não foi bem às 10. Eu acordei às 9 horas. Aí eu tô assistindo... O GTO. Ah, se eu falar com aquele NPC vai vir uma invasão. Então eu acho que... Até mais, cara. Não quero enfrentar a invasão. Os mobs daqui são bem fortes. Então eu tô assistindo GTO na Crunchyroll. Great Teacher Onizuka. É um anime de... 99, 2000 ali. Animado pela Pierrot. Eu acho que é animado pela Pierrot. O estúdio que animou Bleach, Naruto... Eu acho que é porque na OP do anime, eu acho que é o símbolo da Pierrot, eu não sei, eu não sou um expert em japonês, então eu não sei ler os caracteres lá e pai, os carai, mas eu acho que é Pierrot. E é um anime muito bom, mano. É um anime muito bom. Vocês têm que assistir. É sobre o quê? É sobre um cara... Ele é um ex-delinquente. Na verdade, ele é ainda um delinquente. O que é delinquente lá no Japão? Basicamente, é os caras tranqui... Oh, o Visco pode. É o cara tranqui street. Eu adoro usar esse termo. Vamos baixar aqui. Isso aqui é meio que um atalho, mas atalhos foda-se nesse mapa. Ele é um tranqui street. Arrumava briga na rua. Fazia parte de gangue de motoqueiro, que isso é muito fama lá no Japão. Ele usava... sabe aquele pessoal que tem aquela... Aquele topete do maluco do Yu Yu Hakusho lá, como é que é o nome do cara? Eu não sei. Enfim, daí ele era isso, só que ele decidiu do nada ser um professor. E não só um professor, ser o melhor professor do mundo. E basicamente, ele não é o mais esperto, ele não resolve as coisas da forma mais inteligente, mas ele sempre resolve os problemas e os dilemas dos alunos. E meu forno apitou o timer porque tava assando carne. Enfim.
Então, ele sempre consegue resolver os dilemas da vida dele, pessoal, com os alunos. E ele nunca ignora os alunos que estão com problema. O que isso é um negócio que os professores no Brasil deviam ter esse comportamento? Não sei. O meu irmão é professor, mas eu não sei, tem muito o que opinar, tá ligado? Não interessa o país, professor ganha pouco. É sempre. As pessoas não dão muita importância, né? Mas convenhamos que aqui no Brasil é foda, mano. Meus professores, de todos assim na escola, acho que dois eram realmente que eu gostava muito. Eles não abandonavam o aluno, tá ligado? Né? Tipo, não quer se envolver. Ah, minha câmera tá querendo parar de funcionar. Foda-se. Meio que, cara, como é que eu posso falar disso aqui sem falar muita merda? Como é que eu não tá querendo voltar? Ah, cara! Sai! Ai, me travei! Tô morto! Sai, caralho! Sai! Espaço! A minha câmera não quer funcionar! Pera, eu vou me curar enquanto eu mexo na câmera aqui. Chega aí, irmão! Eu vou aí. Aí, peguei a chave. Minha câmera é um lixo. Ah, tem um mob vivo. Não tá mais. Aí, agora vai funcionar porque travou o áudio do jogo. Ou não, e ela tá torta. Ih, gostoso. Trem. Oh, maravilha. Tá, voltando ao assunto do anime. Então, esquece essas merdas, professor, que eu falei. Provavelmente eu tô falando muita merda e as pessoas vão ficar ofendidas. E se meu irmão assistisse meus vídeos, talvez ele iria me matar. Mas, enfim. O cara é foda. É foda pra caralho, tá ligado? Pô, aqui tem um bagulho interessante. Acho que é mais melhoria de cura. E aqui acho que é bait. É, tem uns inimigos em volta. Ai, filha. Ainda bem que pelo menos é só um hit da minha skill, né? Ô, macaco fudido. E tipo. A raiz de visco é interessante. Porque a gente troca. Cadê? A raiz de visco, basicamente, eu posso voltar pro último visco e não vou perder raise nenhuma. Ou brumas, né? Ok. Então, o anime. Ele tem uma animação muito boa, é aquela animação datada. Eu realmente eu tô com saudade de assistir animes desse estilo, mais datados e tal. O roteiro é incrível, sabe? Ele foca nos personagens bem, ele dá aquele character developer, tá ligado? Ele desenvolve bem a persona da turminha lá. E o protagonista, ele é simplesmente foda, tá ligado? E tem aquele. Comédia japonesa de ecchi, putaria, essas coisas, o que os certinhos aí do Brasil ficam arrumando treta por culpa disso, mas lembre-se que é um bagulho que foi feito por japoneses para japoneses, então foda-se o que tu acha, tá ligado? Pega tua opinião e guarda ela pra ti. Não gostou? Não assista, irmão. Simplesmente isso, não fica de viadagem aí nas interwebs. E é genial. Ele consegue mesclar uma comédia muito boa. Tem umas partes, as caretas, as animações, tipo, é muito hilárias. O traço é incrível e. É, estamos quase terminando o mapa aqui. E o que mais? E, tipo, ele é engraçado e ao mesmo tempo ele consegue tratar de assuntos pesadíssimos. Como, por exemplo, depressão, personagens. Tem um personagem que basicamente ele tentou se matar duas vezes seguida, mas o professor conseguiu salvar ele e impedir. O professor basicamente ele é o herói da história, tá ligado? Ele é foda. Tem outros. O protagonista ele enfrenta aqueles grupos de pais e mães, sabe? Associações da educação e tal. Ele bate de frente com os caras e fala: não, não sei o que, meu método. É o meu jeito, assim e tal, se foda-se. E o cara é foda, tá ligado? E tem 40 e poucos episódios, eu já tô no 20 e poucos, eu tô há 2 dias assistindo.
Realmente eu tô viciado no anime. É um anime muito bom. Recomendo. Eu lembro que eu já tinha assistido uns episódios desse anime em 2008 ou 9. Opa. Mas acho que seguindo aqui é o caminho. Acho que aqui pra baixo é um Visco ou é um Visco Pod. É um desses dois. Eu acho. E anime muito bom. Eu recomendo que assistam. Falando em anime também, eu recomendo que vocês assistam também. Eu já recomendei o Fire Force, ou Enen no Shoubotai. Que é o. Que lá tem o personagem que eu me inspirei pra fazer essa aqui da nossa série. É muito bom. Mas tem um anime também que é dessa mesma temporada do Enen no Shoubotai, vai ter acho que 24 episódios. É Vinland Saga, mano. Pra quem não sabe o que é Vinland Saga, é um. Basicamente um. Poxa, como é que tá falando? É, minha câmera tá querendo parar de funcionar. Ai, ai. Acontece. Então, Vinland Saga é um mangá que ele tá indo bem desde o início ao fim, tá ligado? Ele é um seinen, basicamente, temáticas mais adultas, só que a temática dele é viking, tá ligado? E é muito bom. Se eu pudesse escolher entre a série Vikings, que é uma das minhas favoritas, eu não gosto muito de séries, eu já falei isso em milhares de vídeos, mas Vikings eu realmente gosto muito. E a minha câmera não quer funcionar. Cara, é foda, hein? Deixa eu parar aí ver essa merda. Então, né, eu não gosto muito de série, mas Vikings é uma série que eu gosto muito. Tanto que eu sou barbudo, acho que pelo estilo Viking, porque eu acho foda pra caralho ser barbudo. E porque é um negócio que tu não tem que se preocupar muito com a aparência. Eu acho meio saco ter que fazer barba toda semana. Enfim, aí o anime de Vikings, a temática é incrível. Ele consegue ser melhor que a série Vikings. Tipo, não tem personagens tão foda quanto a série, ou interpretações, ou atores legais, né? Mas em Vinland Saga, basicamente não tem aquele drama chato do Vikings, tá ligado? Vocês entendem? E a câmera tá torta. E é bom. Eu poderia resumir, basicamente, mas não dá porque seria meio que um spoiler, mas a gente acompanha a vida do Thorfinn, sei lá, o Thurfinn, eu acho que é isso. E basicamente ele tá em busca de vingança. Só falo isso. E a gente vê a vida dele, ele basicamente cresceu nos campos de batalhas. E a gente vê a maneira que ele luta, o que ele teve que fazer para sobreviver, tipo, se alimentar e os caralho. E é muito bom. É muito bom. Bom pra caralho. Tá no episódio 14 ou 15, eu não sei. Eu tô acompanhando na. Não tem na Crunchyroll nem na Netflix. Então é só nas fansubs aí. E eu tô acompanhando na Fênix Fansub. É, pra mim é. Depois dessa. Esse monopólio que a Crunchyroll fez dos animes, a Fênix Fansub. Basicamente é a melhor. Porque eles respeitaram essas coisas e tal. Oh, não, eles não respeitaram, é a Punch que respeitou, mãe. Foda-se. Mas a Fênix lança Torrent, quando é anime completo. Os servidores que eles usam, os Mirror, não tem AdSense, não tem aquelas viadagens de CAPTCHA. Às vezes acho que tem CAPTCHA. E basicamente tu consegue baixar em Full HD os negócios. E a tradução é boa. É muito boa. A minha câmera tá querendo parar de funcionar. Então, se querem um lugar pra assistir, é a Fênix Fansub é o lugar. Fora isso, o que mais eu tô assistindo, acompanhando? Essa temporada não tem muitos animes bons pra comentar. Na verdade, eu não cheguei a dar uma olhada muito a fundo. É que vi muitos isekais lá na Crunchyroll e. Ah, velho. Isekai é broxante pra mim. E isekai é um gênero que eu gosto muito, pra falar a verdade, mas eu gosto de obras interessantes que conseguem aproveitar esse tema. O que é isekai, Coveiro? É basicamente. Personagens vão para um mundo alternativo, basicamente é isso aí. Daí eles têm que se virar lá. Um dos meus favoritos isekais é Log Horizon,
porque ele pega aquele feeling de Sword Art Online, eles estão presos num MMORPG, eles têm que se virar lá, e é muito incrível a progressão do Log Horizon. A segunda temporada é foda pra caralho, porque eles fazem raid, boss, e... Ah, mano. Eles enfrentando os boss. Ah, é foda, mano. O protagonista, ele é um estrategista, tá ligado? Então, tem muitas explicações, e é incrível, mano, as mecânicas. E me dá aquele feeling de saudade de jogar um MMO tão bom assim na minha vida. Eu dei uma viciada no Black Desert antigamente, mas eu abri meus olhos e percebi, cara, esse jogo é ruim pra caralho. Queria meu dinheiro de volta, pra falar a verdade. Outro isekai que eu gosto muito é o Zero no Tsukame. Esse vai pra um lado mais romance e tal, e... É de 2006, acho, a primeira temporada. São 4 temporadas, infelizmente o autor da Light Novel morreu. E nunca saberemos o final. A última temporada ela foi meio rushada e não seguiu os padrões da Light Novel, porque eu acho que o cara já tava doente. Enfim, por isso que não terminar o bagulho lá. Beleza. Vamos ver se eu tenho despertar o suficiente. Um presentinho, obrigado. Fotografia, acho que foi o Yakuma que me mandou. Ou o Davis. Harmonia, temos esse aqui, ó, impulso de sangue negro máximo. E é isso que eu quero. Diz que eu tenho despertar. Eu tenho, gostoso. E eu só preciso, acho que o outro, acho que é código de sangue da rainha, mano. Para as minhas dádivas saírem mais rápidas. Cara, e eu não peguei. Eu acho que é, pera. Nossa, eu esqueci que eu peguei o cavaleiro, né? É cavaleiro o nome? Não sei. Acho que é lá que tem bastante vida, guerreiro. É esse aqui, ó, estimulante de vida. Esse aqui dá vida pra caceta, meu irmão. Se pá, eu chego nos 3k. Bom, né, acho que não. 2.800. E qual desses aqui... dá menos força, vamos ver. Perder 55. E aqui eu vou perder 44, beleza, então... Ok. Agora eu tenho 18 sangue negros pra usufruir. E só falta eu pegar aquela dádiva de... aquela passiva das minhas dádivas serem rápidas. Então, é aqui os boss duplo. Eu não sei se vai ter cutscene, não sei. Mas eu acho que eu vou enfrentar só eles nesse vídeo, beleza? Que já tá meio longo. Eu quero fazer um episódio mais curtinho. Eu tô meio puto com a câmera, né? Vocês acho que conseguem perceber na minha cara. Então, um boss usa fogo, o outro usa gelo. Um boss é lento, o outro é muito rápido. E é skill pra cima de mim. Maravilha. Deixa eu tomar água, tô meio puto com essa cama. Ela parou no meio da boss fight, já era, né? Vou tentar me lembrar de editar um pouquinho esse episódio. Na verdade, eu vou deixar aprontando esse episódio hoje, enquanto eu durmo. E eu vou editar essas partes da física. Porra, eu acho foda pra caralho as roupas desses caras, mano, essas armaduras. Não a do Mido, mas um dos outros caras ali. Se bem que o Mido é foda, tá? Qual a música que eu gosto? Olha um tetão gostoso, ó. Peitão gostoso. Foi easy, cara. Foi easy. Main dish. Eu não lembrava que a roupa desse cara era meio... tinha uns detalhes brancos. Rapaz. A Onessa aí vai cuidar de mim. Só falta ela falar um ara-ara. Isso é perfeito. Cara, a melodia dessa música é incrível. Vamos lá, né? Cacentrecho, esse boss é meio difícil. Então, basicamente, temos que focar a mulher. Que ela que leva mais dano. Vamos lá.
Isso, Trank. Ui! Eita! Deu uma trava. Sai daí, louco! Deu uma trava no meu jogo, vocês viram? Sai de perto. Caralho, o trem tá gostando de estragar meu vídeo, vocês viram? Fudeu, fudeu, fudeu! Filho, filho, filho! Sai daí! O foda é que quando tu tá te curando esse gordão, ele usa aquele chão em chamas. Merda! Eu saí do bagulho! Tá, eu errei, mas tá da jogo. Tomou stag porque ela tava carregando a skill dela. Sai daí! Não se mova! Isso! Agora tem que ficar esperto, quando a gente ficar próximo dele, ele basicamente vai se explodir. Merda, esqueci desse movimento. Sai daí, Fumui! Vamos ir, agra ele aí, mulher. Deixa eu aproveitar que eu tô com foco, eu tô dando mais dano. Vai explodir. Eu queria que levantar a guarda fosse útil. Ah, sendo fácil, cara. É que boa parte das vezes que eu enfrentei boss nesse jogo, eu fui pro co-op porque... Mesmo tu pedindo ajuda, tu vai ganhar a tal marca da honra que eu tava atrás do 100% do jogo, né? E eu confesso pra vocês que no co-op o jogo ele fica bem mais difícil. Fica bem mais difícil. E mesmo o teu amiguinho sendo forte, tipo, ele ter muito mais level e ele entrar no teu world, o level dele vai ser reduzido pra igualar com os teus atributos. E é isso aí. Enfrentamos. Então, os bosses eram bem mais difíceis. E aqui eu fazendo sozinho, só eu e aí o Thaís. Mas bom, é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa a versão de vocês, tô puto com a câmera. Comenta qualquer coisa e nos vemos no próximo vídeo de Code Vein. Um beijo, abraço e eu fui. Falou!